Muito boa tarde a todos vocês. É um prazer enorme, muito importante para o MAR, nesse momento, trazer essa exposição para cá. Em primeiro lugar, porque é uma primeira parceria com a Pinacoteca de São Paulo. E a exposição da Rosana é muito, muito, muito importante para nós, nesse momento, porque para entender o que está se passando no Brasil. E é um grande orgulho para a Pinacoteca ter produzido essa exposição e a gente ter criado juntos a oportunidade de trazer essa exposição para cá, porque, enfim, não só o trabalho da Rosana é um trabalho absolutamente contundente, trata de questões urgentes para a gente, como também demonstra essa disposição em criar essa rede de apoio entre as instituições hoje tão ameaçadas, né? A Rosana tem um trabalho enorme de desenho, assim, são muitos e muitos e muitos desenhos, quase compulsivo, talvez, porque as mapotecas são infinitas, por isso que daria para fazer mais várias exposições, e são onde talvez o trabalho tenha uma inflexão muito importante, quer dizer, o desenho que está bem no canto ali das tecelãs, né, que tem vão unir um pouco a linha da costura com a linha do desenho, né? Queria começar agradecendo ao MAR a acolhida dessa exposição que é tão significativa para mim, porque são 25 anos de trabalho. Então, um percurso longo e trazer essa exposição para cá e ainda, por cima, nessa região, que é a região da Pequena África, para mim é de uma imensa importância, é de uma imensa importância. Porque eu já estive aqui várias outras vezes nessa região, pesquisando, andando, visualizando, então ter a exposição nesse espaço para mim realmente é muito, muito importante. Uma outra questão que me leva às artes visuais é a falta de me ver na sociedade brasileira. Eu não me via. Eu não me via nos livros escolares. Eu sempre gostei de artes visuais, eu não me via nos museus, eu não me via na televisão, nos filmes, nos jornais. Então eu tinha um verdadeiro nó na garganta que eu queria me colocar, eu queria me ver e ver ao meu grupo também nesses espaços. E isso ajuda a entender a desvalorização de certos grupos, de corpos, né? E essa desumanização que é feita em cima de determinadas, do grupo negro principalmente, mas também do grupo indígena, e que nos faz ver que um indivíduo pode levar 80 tiros, 80, né? E nós não nos levantamos enquanto sociedade. Mas para entender esse Brasil, para entender como isso se dá, a gente tem que voltar atrás, tem que entender a questão da escravidão, que, do meu ponto de vista, como artista, foi muito mal, não foi de fato ainda, estudar como se deve na formação da sociedade brasileira, a questão do racismo científico, a questão da formação, da posição da mulher, também através dessas lentes, enfim, é um trabalho que eu me proponho a fazer e que tem norteado minha carreira praticamente quase nos últimos 10 anos. Essa é uma exposição antológica da Rosana Paulino, que é, sem dúvida, uma das grandes artistas brasileiras de hoje. Esse é o futuro mais imediato do Brasil. Esse futuro é um futuro que começa em 2019, numa situação como a que nós estamos vivendo, de um novo racismo, de um fascismo transformado em linguagem oficial, de um anulamento de todos aqueles que pensaram no progresso social no Brasil. Então, a presença de uma exposição da Rosana Paulino, nesse momento, é extremamente revigorante. Eu espero que traga alento, estímulo aos jovens artistas
de todas as preocupações e que lidam com todos os, com as dores da sociedade brasileira. Meu nome é Rosana Paulino, eu sou artista dessa exposição, A Costura da Memória. Estamos na abertura da Expo e estou muito feliz de estar aqui. Realmente, estar no mar é um sonho, tanto pelo museu, que é um museu plenamente reconhecido, um museu que eu gosto muito, e também pela localização do museu aqui na Pequena África. Como eu trabalho com temáticas da história racial do povo afrodescendente, fazer essa exposição aqui realmente é de uma, para mim, de uma importância enorme, e eu estou muito, muito contente em poder trazer 25 anos de trabalho aqui para o mar. Então venham visitar, né? Eu sou suspeita, mas eu digo que está bonito. Venham visitar aqui no mar, vai ser uma alegria muito grande ter vocês aqui na exposição A Costura da Memória. Música.